Vamos aprender uma música aqui, hein? Dá esse cacafone aqui, vamos lá. Aquela, aquela. Kalani, akelani male ina mugai ma ele akelani babu akela ele akelani akela akela ele akelani akelani akela Ei, não quer ninguém aqui. Vamos voltar. Não, foi nessa montanha. Nosso está preso de vista. Nosso candidato. Ele não concorda com as próximas eleições. Vamos, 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 v
Abençoe e continue a mostrar a tua força e a tua...